é o ideal. Aqui não há inverno, apenas sol e chuva. A flora e a fauna desenvolveram-se em função de sua mútua relação e não de um rígido meio ambiente. O impacto dos predadores e a necessidade de competir por alimento e refúgio forçaram os habitantes da floresta a serem mais especializados em seu relacionamento. A sobrevivência na floresta depende de suas atitudes e de sua força para sobreviver. Compreendê-los é compreender a própria floresta. Todas as plantas são continuamente atacadas pelos animais e a maioria delas buscou formas de defesa. Porém, a cada nova estratégia de defesa, segue-se um ataque ainda mais sofisticado. Esta planta, por exemplo, é capaz de transmitir o veneno a qualquer das suas folhas que se encontra em perigo. No entanto, a lagarta melinéia responde a esta tática de defesa de modo extraordinário. Anula as defesas da planta comendo suas folhas e formando um canal circular antes que o veneno as atinja. Com tranquilidade, poderá comer a parte da folha isolada pelo canal, sem o perigo das defesas químicas da planta. Mais tarde, quando a lagarta está mais desenvolvida e forte e necessita comer mais, corta a veia principal da folha, frustrando mais uma vez suas defesas. Além disso, parece capaz de armazenar o veneno que chega à folha num recipiente especial situado ao lado do intestino. Mais tarde, quando seja uma borboleta, este veneno lhe servirá de proteção. Preparando-se para esta etapa, a lagarta procura um lugar seguro para sua metamorfose. Existe um momento crítico, quando a crisálida tem que se prender por um gancho especial à folha. Assim estará pendurada com segurança durante sua transformação. Estende suas asas para secá-las. A maioria das borboletas vive apenas 2 semanas. A borboleta melinéia é diferente. Tem que viver durante meses para encontrar suficientes plantas márquia, onde deposita seus ovos. Soluciona este problema buscando as formigas de correição. Este é um lugar perigoso para os insetos.
Os que conseguem escapar das formigas podem ser caçados pelos pássaros, que seguem as formigas. A comida é tão abundante que é raro encontrar espécies longe da comunidade de formigas. Várias espécies de aves também dependem destas formigas, como o pássaro formigueiro pintado, que não comem formigas, apenas os insetos que fogem delas. Os pássaros também atacam a borboleta que surge em seu caminho. No entanto, a melinéia, com suas cores brilhantes, avisa que é venenosa, sendo agora protegida pela mesma planta que comia quando lagarta. A borboleta está obrigada a procurar as formigas porque assim chegará aos pássaros e a seus excrementos. Os excrementos contêm substâncias químicas que lhe são vitais. Aminoácidos que lhe ajudarão a viver mais tempo e a pôr mais ovos. Nem todos os predadores reconhecem o aviso colorido da melinéia. Maior que uma formiga normal, a paraponeira é uma caçadora solitária, guardando a presa para si. Outras borboletas, que não são venenosas, imitam as cores da melinéia para desestimular os pássaros agressores. As borboletas melinéia macho também precisam de plantas, mas plantas mortas. Buscam plantas do gênero Heliotropium. Quando estas plantas morrem, produzem outras substâncias químicas alcaloides. As borboletas as absorvem através do probóscide e os utilizam para produzir hormônios ou olores que, exalados pelo pelo, atrairão as fêmeas. Estes alcaloides são também venenosos e, como no caso das fêmeas, podem protegê-las para o resto da vida. Também é possível que possam passar os alcaloides para a fêmea, junto com o esperma que fertiliza os ovos. É possível que estes alcaloides as protejam durante a perigosa e solitária tarefa de procurar as plantas máquia, onde depositam seus ovos. Toda a rede de relações na selva mantém-se em equilíbrio pela necessidade de alimentar, de procriar e de tentar evitar os predadores enquanto realizam as duas primeiras necessidades. A preguiça de três dedos desenvolveu uma técnica diferente para vencer as defesas das plantas e proteger-se dos predadores. A lentidão. Transforma sua comida em energia na metade do tempo gasto pelos outros animais de igual tamanho. A temperatura de seu corpo, por exemplo, é regulada pela temperatura do ar. A digestão é tão lenta e complicada que é capaz de comer uma grande variedade de folhas, inclusive as de qualidade duvidosa, recusadas por outros animais. Além disso, não há duas preguiças que compartam o mesmo cardápio de folhas. Isto reduz radicalmente a competição entre elas e permite que uma grande quantidade de preguiças viva na mesma floresta. Mover-se tão lentamente tem outra vantagem. Permite que o pelo da preguiça se mantenha sempre úmido.
Combinado com a elevada umidade da floresta, isso proporciona-lhe condições ideais para o cultivo.